ao Ash. A fantasia preto e dourado. Ela tem 20 anos, é natural de Souri, tem o ensino médio completo. É a primeira vez que participa de um concurso. Seu ídolo é a Gretchen, a rainha do bumbum. O seu sonho é participar do reality show A Fazenda. É torcedora do Clube do Remo. 1-0, né? 1-0. Vamos então para sua apresentação. Atenção, cronômetro. DJ, corpo de jurados na passarela, representando o bloco na casa de Laureta, Murieli Kawash. É da casa de Laureta. Sejam todos bem-vindos à casa de Laureta. Vejo é cada canção, passa o meu coração. É uma rocha, é diferente, é tudo que a gente sonhou. O corpo salgado de mar, tempero que faz revelar. É saboroso, o ritmo é quente, litros de prazer. Quero fazer amor.